Let's try this one. This one looks like fun. É fumo, fuck Malibu. Tu estás igual e cu, style inválido, falso e tal e cu. Eu não me calo e tu. Ok, so we are looking for that dirt road. Let's see where this leads us. Ok, so this road goes nowhere. Those guys are towing the car, Russian style. So this one is a no-go. Easy. Easy. Todos dizem que eu sou mal educado, que é válido. Já é clássico, matar-vos rápido é hábito. E ainda querem vir com rap inválido e básico. Vocês não me tiram o sono, não take vale a break um, tu and enjoy eu tentei the landscape. All this beautiful nature. Olha para a tua cru, esses coitados, fogos, ginásios. Eu tenho barras para pesos pesados. Porque é que dizes que fazes e aconteces nas frases que pões na rua e todos veem não serem eficazes. Com tantos anos passados, tu só tens tido fracasso. Seres mau exemplo, nem o Sherlock conseguiu os teus passos. Motherfucker, tenho sido hostil nas minhas canções. Tu tens sido hostil António Variações. E não venhas tentar testar o meu skill, porque assim fodes-te a ti próprio como um pedófilo infantil. Motherfucker. Basem daqui, basem daqui. Basem, basem daqui, basem daqui. Basem daqui, basem daqui. Eu tenho o mic no input, queres que eu no mic dispute? Tenho pussies tights no Orkut e groupies de Beirute. Tu duvidas, meu pi, não quer saber o que escutas. Tu nunca ouvis falar de mim, deves viver numa gruta. Estás à espera do futuro, okay, mas aproveita o presente. But we wanted to go left, aproveita o presente, that way, que eu sou puro seguro, but it's close. Puro me sento, então so, we are going around, para to the right, and we'll go around and get to the same place. Let's try this alternative. Ah, that's a big... That is a very big jump. Do Kiki do Martinez. Eu sou famoso, não sei. Pergunta à tua dama, mas sou famoso. Famoso por não ter fama. Tu és famoso a fazer cópias com as dicas que a nota. Tens famoso dos bofias porque chibas os trocas. Oh yeah! Fuck! Go! No hesitation! Lift your bumps! Bum up! Go, go, go! Okay. One go! Lift your bum or else it's worse. Just a little bit. And if you fall, fall to the right. It's less bad. Oh yeah! This is not normal? Yeah, absolutely. Okay, let's get the tools out. I lost this screw here. I lost this screw. Shit, it's falling apart. Yep. Let's tighten up the other one. Ah, easy. Chicken! Chicken! Estás só na brincadeira, passa a cadeira ao mano. Porque aqui há quem queira uma carreira no ramo. Ter o álbum do ano é o que muitos prometem. Ser o era do ano é para que muitos competem. Eras são rappers, há eras que não. Há o que te olha de lado, há o que te aperta a mão. Há o era da noite, estás com ele de manhã. Há o que nem conhece e há aquele que é fã. Vocês têm um clube, tens um kit sócio. No dia que te derrubo, temos kit sócio. Eu faço um feat só se a tua dama queixar. E faço um feat só se a tua dama deixar. Com dicas inovadoras, eras com contatos. Já tem editor, eras com contratos. Eu estou-te a dar um time, acacentes primeiro. Já não vou nem apartar, são eras até...